A Força Aérea Brasileira voltou a fechar o espaço aéreo na terra indígena Yanomami, em Roraima. Quem tem detalhes é a Carol Queiroz. A previsão inicial para o bloqueio de voos sobre a reserva era 6 de maio, mas a medida foi antecipada para acelerar a saída de garimpeiros que ainda estão na região. O espaço aéreo na terra indígena Yanomami foi aberto no dia 12 de fevereiro, para permitir justamente a saída coordenada e espontânea das pessoas que atuam ilegalmente na extração de minério na reserva. As aeronaves que descumprirem os requisitos e regras estabelecidas pela Força Aérea estarão sujeitas às medidas de policiamento do espaço aéreo. A partir de agora, só podem voar no local as aeronaves militares ou aquelas a serviço de órgãos públicos envolvidos na Operação Yanomami.